Sua próxima corrida será no Sonoma Raceway, incrustado no condado vinícola de Sonoma desde 1968. We'll be right back.
Thank you.
próxima corrida será nos Alpes Berneses, com estradas amplas que são um convite à alta velocidade. Thank you.
Fundada em 1900, a Dodge dedicava-se apenas a fabricar peças para a Ford Motor Company e clientes menores em Michigan. Mas a Ford cresceu e a Dodge também. E em 1915, o primeiro carro da marca saiu da linha de montagem. A Chrysler foi fundada como uma empresa independente em 1925 e se saiu muito bem em Motor City. Em 1926, ela comprou a Dodge. Logo após a Segunda Guerra Mundial, o potente motor M foi criado. E a empresa de Detroit conquistou seu lugar no mundo produzindo muscle cars poderosos como o Challenger, o Charger e o Barracuda. Fritadas, tomadas de ar e pintura chamativa definiam o muscle car da Dodge. Devido à crise do petróleo na década de 70, esse tipo de carro quase desapareceu. Mas os entusiastas continuaram debatendo qual era o melhor. Com uma demanda tão alta, a Dodge e a Chrysler se uniram para trazer de volta sua linha extinta de máquinas de alto desempenho.